espírito a um vale totalmente sem vida. Deus queria me mostrar ali sua força e seu poder, mas aquele vale estava cheio, um exército sem vida, simplesmente ossos secos. Deus me fez andar ali. E o grande Deus me perguntou: pode esses ossos reviver? Aquele instante eu respondi: Senhor, tu sabes. Então me disse profetizar: para esses ossos reviver. Bonito, né? Vai lá. É um careca bonito, não é? Lá. Coisa linda de Jesus. Aleluia! Coisa linda! Vamos cantar.